Faz o pequeno vídeo aí, 17 horas 35 minutos, dia 24 de março de 2020. Estamos pela região de Carapicuíba, Barueri. Do meu lado direito aqui é a aldeia de Barueri, né? Aldeia de Barueri. Um pouquinho à frente aqui tá o Park Shopping Barueri. Aqui tem outro radarzinho, 50 por hora. 50, não, 60 por hora. Passar devagar. Cautela. Estação CPTM Antônio João, tá aqui do lado direito. Aqui, se eu continuar reto aqui nessa via, eu vou lá pra rodovia Raposo Tavares. É claro que eu vou passar aí por alguns bairros, né, de Barueri, mas eu consigo ir lá pra Raposo Tavares. Passar por aqui. Aqui é outro lugar também que fica tudo travado. Você não consegue, não consegue passar aqui tão fácil em dias normais, né? Vou virar aqui à direita. Cidade Ariston, Vila Lourdes, Vila Sul-Americana. Vire à direita. Se eu continuar reto, eu vou lá para o centro de Carapicuíba. Vamos virar aqui à esquerda. A cidade, ela não tá 100% parada, né? Eu acredito que pelo menos uns 20% de pessoas deve ter os seus motivos. A gente também não pode julgar, né? Cada um tem o seu motivo para tá saindo de casa. Apesar de que a recomendação é não saia. A recomendação é não saia. Mas tem alguns casos, tem algumas pessoas que tem que sair, não tem jeito. Você tem que comprar um alimento, às vezes para uma pessoa de idade, que essa sim não pode sair. Você vai precisar sair, você como uma pessoa mais jovem, como um neto, um filho. É claro que vai ter todos os cuidados, mas vai ter que sair, não adianta. Deixa as pessoas mais de idade, as pessoas que estão nessa zona de risco em casa, e o pessoal mais jovem vai ter que sair. Porque senão, como que o pessoal vai comer, vai sobreviver precisando de uma coisa e outra? Não tem como. Então a gente vê as pessoas na rua, a gente não pode julgar. Você não pode jogar pedra, você não sabe qual que é o real motivo dessa pessoa tá na rua. Às vezes é um enfermeiro, é um médico, é um bombeiro, é um policial. É alguém que tá fazendo um trabalho de extrema importância, que não pode parar para que outros possam seguir a vida. Sei lá, o pessoal que trabalha na manutenção de água, né, de energia. As pessoas que trabalham em hospitais, como que você vai impedir que essas pessoas andem? É por isso que eu tô falando, cada um tem o seu motivo e ninguém deve jogar pedra. Tá correndo risco? Claro que tá correndo risco. Mas fazer o quê?
É isso aí, meu amigo. Já chegamos aí na cota dos 5, 6 minutos, né? Que é a duração máxima que eu tô postando os vídeos agora. 5, 6 minutos. Pessoal que trabalha de táxi, né? Pessoal que trabalha de Uber. Tem muita gente na rua trabalhando de Uber. Beleza, um abraço aí, fica com Deus, proteção divina aí pra todo mundo. Como eu falei, cada um sabe o seu motivo de estar na rua. Ninguém vai estar na rua pra fazer festa, pra poder fazer coisas que não realmente não tem fundamento. E a gente tem que respeitar, não adianta jogar pedra, uma hora você vai precisar sair também. Abraço, fica com Deus. Só peço a Deus que proteja a todos aí e que essa fase ruim aí passe logo e todos possam tocar a vida, possa voltar aos seus trabalhos, voltar a procurar emprego. E vamos orar aí mais pelos nossos idosos, né? Pai, mãe, avós, pessoal com uma idade mais avançada aí, é que tá nessa zona de risco, né? Fica com Deus todo mundo aí, um abraço e até o próximo vídeo. Terminal Vila Menk, é onde eu estou agora. Estamos por Carapicuíba. Abraço aí, galerinha. Fica com Deus todo mundo aí.